Esse é o tema do Big Brother Brasil. Vida real. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar? Se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé? O que você faria, pagaria pra ver? Se pudesse escolher entre o bem e o mal, ser ou não ser? Se querer é poder, tem que ir até o final. Se quiser vencer, oh, oh, oh. É isso aí, Creto! Se pudesse eu te levaria até onde você quer chegar. Brilho das estrelas, o primeiro lugar. Se pudesse escolher entre o bem e o mal, ser ou não ser. Se querer é poder, tem que ir até o final. Se quiser vencer, pode crer. O mundo é perigoso, cheio de armadilhas, de mistério e gozo, verdades e mentiras. Viver é quase um jogo, um mergulho no infinito. Mas se souber brincar com o fogo, não há nada mais bonito. Escolher